Olá, amigos! Nas próximas aulas iremos aprender a fazer algumas letras. Espero que vocês gostem. Para fazer a letra L, eu tenho duas laterais e todas as laterais delas em pedacinho. Então, olha só o que que eu vou fazer. Eu vou pôr fita nesse aqui. Ó, inteirinho. Cada letra tem uma dificuldade diferente. Normalmente as retas são parecidas, tá? Então, dá para escrever nome de criança, dá para decorar festas, decorar quarto infantil, para lojas. Olha, coloquei em toda a lateral e vou dar uma batidinha assim, porque daí a fita sobe e não gruda na mesa. Vou pôr nessa outra lateral, só que eu tenho que pôr certinho lado contrário. Se eu colocar de qualquer lado, depois eu não consigo fechar. Vou montar mais ou menos igual um suporte de gaveta. Então, eu tenho um lado, vou montar o outro. Esse daqui. Nós vamos passar cola nas laterais e vamos vir assim, ó, subindo a fita. Então, vou passar cola na lateral desse aqui. Vou girando e vou pondo a colinha aqui, ó. Esse aqui. Aí eu venho pra cá, passo cola. Vou encaixando, ó. Todas as laterais. Venho pra cá, ó, aqui no fundo. Esse passo cola aqui e aqui, ó. Que daí eu grudo aqui, tudo por cima da minha base do L, gente, ó. Bem encostadinho, não posso deixar correr, senão ele fica torto. Daí eu venho com essa partezinha aqui na frente, ó, fechando tudo aqui, ó. Então ele tá ficando assim, ó, tá? Então vamos lá. Esse eu vou passar cola aqui, aqui. Vocês vão falar, ah, mas você cortou essa letra? Mandei cortar. A gente faz toda a medição e manda cortar. Não é difícil cortar letra. É, na mão, gente, estilete, mas tem que fazer a medição dela bem direitinho para daí não faltar um pedacinho aqui, outro ali, a letra vai ficando torta, tá? Ó, os pedaços se encaixam direitinho, ó. Vou levantar para vocês verem, olha como tá ficando, tá? Agora eu venho com essa lateral aqui, ó, encosto ela aqui. Então eu vou pôr cola. Aqui, aqui.
Aqui eu vou pôr um pouquinho mais que tá faltando. Vou pôr uma fita aqui por dentro para segurar esse cantinho e não soltar. E vou subindo as fitas aqui da lateral. Ó. Daí esse último aqui. Então eu vou ver, eu vou passar cola aqui nessas duas laterais. Ó. Aqui nessas duas laterais. E nessa basezinha aqui, ó. Então, ó, encosto tudo por cima da minha base do L, tá? Ó. Puxo e daí eu posso pôr aqui e aqui. Antes de pôr a outra letra, a outra lateral por cima, eu vou olhar se tá tudo certinho, ó. Se tá bem encaixadinho, se não tá pra dentro ou pra fora, ó. Posso fazer assim, ó, e dar uma puxadinha. Bem devagarzinho, tá, gente? Ó, só aqui achei que tava um pouquinho fora. Tá certinho, então ficou assim. Eu já vi pessoas colocarem suculenta aqui dentro. Então, revestem inteirinho, colocam suculenta e fazem uma decoração de letras com flores. Eu acho que papelão não pode umedecer só se as suculentas forem de mentira, tá? Artificiais. Então, dá para ser feito uma decoração assim, mas tem que tomar cuidado, tá? Olha. Passo cola em toda a volta. E venho com a outra lateral aqui por cima. Ó. Basezinha. Ponho, vejo se tá certinho e desço, ó. Daí eu venho pro lado de cá, vejo se tá certinho, ó. Que ela tem que ficar bem encaixadinha, ó. E tudo certinho, ó. Se tiver um pouquinho pra dentro, ai, minha lateral ficou um pouquinho dentro. Ó, o que dá pra vocês fazer, ó, puxar um pouquinho com estilete, tá? Ó. Aqui ficou um pouquinho pra dentro. Minha letra L está pronta, ó. Ficou assim, retinha. Vou deixar secando. Daí eu tenho aqui todas as laterais. Lateral daqui de trás, lateral da frente, daqui, daqui. Só dessas laterais. Eu não tenho da frente nem de trás da letra, porque aqui vai ser colocado o tecido direto. Então, eu vou tirar no meu tecido. Eu resolvi, para um escritório, para um adolescente, escolher essa cor bem neutra. É um vermelho e as outras letras vão ser todas xadrezinha, branca e preta, bolinha, listras. Vai ser todo assim, bem neutro. Eu vou cortar esse pedaço de tecido, ó. Se eu tiver dúvida, eu vou fazendo assim. Eu vou colando as laterais e vou vendo na letra qual a pontinha que eu vou deixar totalmente fechada e qual que eu vou abraçar, tá? Então, olha só. Eu tiro todas as faixinhas aqui. Não tô pensando em economizar muito, não, gente. Eu tô cortando em aula, então tô fazendo rapidinho, porque normalmente eu penso na posição, penso em economizar tecido, mas ó, esse daqui eu tô tirando. Ó. Tá? Todos os pedacinhos. Os compridos dá pra eu já... Ó, esse daqui eu tenho lado, então presta atenção do lado do tecido também. O lado certo fica pra fora. Ó. Vou esticar. Vou passar bem a mão.
Vou cortar as bordinhas, ó. E vou virar só as laterais compridas, ó. Não vou fechar os quatro cantos, porque eu não sei quem eu quero que abrace lá e quem eu fecho os quatro cantos, tá? Viro. E esse eu vou deixar assim, tá? Deixo as duas abinhas abertas. Esse daqui é a mesma coisa. Ó, enquanto minha letra tá secando, eu tô fazendo os acabamentos. Não comecem pelo acabamento, senão não dá tempo da letra secar e a gente tem que tirar a fita dela, tá? Ó. Viro. Vou deixar abertinho também. Depois é fácil, só fecho. Todos eles eu vou fazer da mesma forma. Puxo. E vou deixando as abinhas abertas, tá? E viro. Esses dois menores, eu vou virar os quatro cantinhos para dentro, porque eles são pontinha e parte de cima, fica na frente, parte de cima, e eu vou virar. Então, olha só, passa a mão. Vira os quatro cantinhos. Vou virar outros dois. Então, esses dois são os únicos que eu vou virar. As quatro pontinhas para dentro. Passo bem a mão. E viro os quatro cantinhos. Os outros dois. Façam os cantinhos bem bonitinhos, gente, por causa do acabamento, tá? Ó, esses eu virei tudo. Minha letrinha já vou organizar aqui.
aqui. Minha letrinha já está secando. Eu já posso tirar as fitas, então eu vou fazer assim, ó. Vou tirar as fitas sem fazer muita força, ó, só segurando aqui em cima para não afundar as laterais, tá? Tirei toda a fita, então eu pego o tecido agora e faço assim, ó. E essa lateral vai direto no tecido, então eu vou cortar um lado pra cá. E daí eu vou encaixar o outro aqui, ó, pra aproveitar e não tirar duas partes muito grandes. Então olha só. Tirei esse pra cá, vou cortar aqui, ó. Eu escolhi um tecido que dá pra eu fazer isso, porque ele é xadrezinho. Se ele tiver desenho, vocês não conseguem fazer isso, tá? Ó, um pra cá, um pra cá. Ó, então eu consigo fazer isso. Corto o tecido pros dois lados, invertendo. Então, olha só agora. Passo cola, estico bem, sobrou, ó, já passo aqui na lateral, ó. Tá? Estico bem para não ficar em excesso. Daí, olha só. Venho aqui, ponho na linha para não ficar torto, porque é xadrezinho. E a hora que eu for descendo, eu já olho aqui a lateral para também não ficar tortinho. Faço bem a mão. Corto as laterais. Na hora que chega nas pontas, corta enviesado, aqui a diagonal, ó. Fazer um bom canto e não ficar com excesso de tecido, ó. Vou virar o contrário para vocês verem, olha aqui, ó. Quando chego aqui no cantinho, eu picoto para dentro, senão eu não consigo virar o tecido, tá? Aí, ó, aqui já passei cola, já posso virar. Aqui já passei cola, aqui, aqui. A hora que eu chego aqui, tem alguns cantos que eu tenho que fazer aquela dobradinha, ó, tá? Se não tiver com muita cola, eu passo mais, dobro e viro, ó, tá? Cheguei aqui, ó, passo um pouquinho mais de cola, porque seca rápido, gente, ó, e viro. Aqui virei, aqui passo um pouquinho mais de cola e viro. Um dos lados estão prontinho com o tecido. Agora eu vou virar pro lado de cá. Esse tecido não tem lado, então eu posso cortar tanto de um lado como de outro, colar, não tem problema. Na hora de vocês cortarem, prestem bem atenção para a letra ficar de pé. E o desenho do tecido do jeito que vocês quiserem, tá? Porque senão ele pode ficar de ponta cabeça ou estraga tecido cortando errado, ó. Vou pôr na linha. Pra cá atrás. E pra lateral. Então, vamos lá. Vou cortar, ó, canto enviesado, ó. Aqui no bico eu corto pra dentro. Se tiver muito comprido, eu posso tirar um pedaço, ó. Corta aqui, corta aqui. Agora, passar cola, ó.
Eu posso também, passo cola, se eu não tiver muita experiência, venho com a espátula e puxo, ó. Passo cola, venho com a espátula e puxo. Eu acho super prático já colocar a lateral, já ir abaixando com a mão, mas não tem problema, ó. Mostrei dois jeitos que pode ser feitos, tá? Ó, venho pra cá e puxo, ó. Aqui eu já tenho que dar uma viradinha. Puxa. E aqui também, ó. A letra está revestida. Agora eu vou pensar no seguinte. Tenho que começar a colocar minhas laterais. Olha só. Então, o que que eu vou fazer? Vou virar aqui, vou passar cola aqui. Estico sem manchar tecido, ó. Ponho pra cá. Estico. Tá? Venho pra cá, ó. Ponho direitinho, olha só. E passo fita. Por que que eu não fui fazendo os acabamentos e virando todas as laterais, gente? Porque eu prefiro ir vendo aqui, ó, quem eu vou abraçar e quem eu não vou. Ó. Aqui eu abracei, aqui eu abracei. Aí eu vou vir nessa daqui, vou fazer a mesma coisa. Só que eu tenho que virar a pontinha para lá, ó. Então essa daqui, ó. Ó, eu vou deixar essa abertinha e vou colar pra cá, e essa abertinha eu vou colar pra cá, tá? Então, ó, a cola que eu for passar aqui já passo dessa forma. Estico aqui, ó. Desço aqui. Puxo aqui. Ó, venho aqui, empurro bem se estiver fora, mas não está. Ó, pontinha para dentro do tecido. Fita. E fita. Daí, olha aqui, ó. Aperto bem para ele colar aqui. Daí eu venho daqui, vou pôr a minha pontinha aqui, por isso que esse eu fechei os quatro cantos. Então, ó, já vou vir aqui. Então, vocês viram que eu vou bem devagar, vou completando os espaços, não vou correr, porque senão eu vou fechar lugar que não devo, depois ter que ficar abrindo, é horrível. Ó, esse acabamento é aqui, é pequenininho, então eu tenho que segurar bem, ó. Daí eu venho pra cá. Essa partezinha aqui que eu fiz. Só que eu deixei as duas abinhas abertas. Vou fechar uma delas. Ó. E vou vir pra cá. Já passo aqui, ó. Venho aqui. Já passo a fita
aqui, ó, colando bem esse cantinho e outra aqui. Gente, é uma delícia fazer letras. Tentem desenhar, tentem cortar, fazer, porque é uma delícia, muito bom. Olha só, agora para ter não forçar muito, eu vou encostar assim na mesa para pôr a base de baixo. Ó, vou puxar. Vou fazer aqui. E uma das lateraisinhas eu vou virar aqui, ó. Que eu não vou poder abraçar. É isso daqui que eu tô falando, ó. A gente vai bem devagar, porque, ó, esse acabamento vem aqui e só esse eu vou abraçar aqui, ó. Então, eu vou pôr aqui pra fora outra vez, ó. Pra eu conseguir pôr fita aqui, passar, ó. Não tô pondo muita força, porque ainda tá molhado. Agora eu venho pra cá. Põe esse daqui aqui, passo aqui na lateralzinha, ó. Passo aqui na outra lateral e aqui eu viro. Virei, eu tenho outro quadradinho para pôr aqui e fazer o acabamento, então vamos lá. E aqui. Tá? Nosso L ficou pronto. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Aguardem as próximas aulas para as nossas próximas letras. Deixem seus likes, comentários, beijos e até a próxima.